As minhas pranchas, cara. Você esqueceu de levar? Caramba. Caramba, as pranchas. Desculpa, Israel, que eu me entreti aqui nesse livro e acabei esquecendo. Desculpa, tá? Tô desculpado. Sabe o que é? É que eu embarquei nesse livro que ela me deu e acabei esquecendo o mundo. Pô, que livro tão incrível é esse? A Odisseia de Homero. Olha só, Israel, que maravilha. Olha só que edição raríssima, cara. Ela me deu. Não sei aonde ela conseguiu esse livro, mas ela fez questão de me dar. Eu fiquei emocionado e tudo. Sei, pelo visto, ela só pode ser. Ah, Alex. Já tá assim, é? Rolando presentinho e tudo? Eu não tava esperando, Israel. Mas gostou? Ah, claro que sim, né? Sabe, eu acho que... Que tá apaixonado. Não, não, apaixonado não, mas eu acho que eu tô me sentindo envolvido, sabe? Bom, menos mal, né? Pelo menos ao vivo e a cores e com direito a presentinho e tudo, né? Bom, vamos deixar de papo que tá na hora da minha aula, senão a gente vai acabar sendo demitido. E o que é pior, pelo bad boy. Pelo bad boy? Que brincadeira é essa, Israel? É verdade, Ericles. Seria engraçado se não fosse trágico, mas o bad boy é o novo gerente administrativo da Malhação. Acorda. Sai! Olha o vídeo! Isso! Oh! Valeu, gente. Valeu, relaxa. Respira. Fica agora. Vamos respirando. Vai, solta. Tá? Vamos alongar, vai. Os braços. Quatro. Volta. De novo. Dois. Três. Quatro. Segura. Respira. E solta. Valeu, respira. Valeu, gente, boa. Luísa, tem um bilhete pra você. De quem é? E? Raul? Da onde é esse telefone? No celular da minha tia. Tô morrendo de saudade de você, minha princesa. Dá pra gente se ver agora, nesse minuto? Agora? Ah, mas é que eu tô aqui na academia, eu acabei de fazer uma aula, eu preciso tomar um banho. De onde você tá falando? Tô aqui no orelhão da cantina. Então vai pra sala da minha tia. É a sala da Zizi? Pra quê? Vai lá que tem uma surpresa pra você. Ah, é? Conta o que que é. Não, se eu contar vai acabar a graça, né? Vai lá que eu tenho certeza que você vai adorar. Tá bom, um beijo. Tchau. Eu não posso conversar agora, tá? Depois a gente se fala. Tô atrasada. Tchau. Licença, eu. Raul? O que você tá fazendo aqui? Por que você tá sentado aí? Tô usufruindo dos meus direitos, minha princesa. Afinal de contas, dos deveres eu já me vi livre por hoje. Pode cumprimentar o novo gerente administrativo da Malhação. Ai! Gente, vem aqui um pouquinho, por favor, vem aqui. Minuto. Olha, vocês me desculpem, mas não vai dar pra ter aula hoje não, viu? A gente faz o seguinte, a gente marca um dia da semana pra repor essa aula. Tá legal? Aconteceu alguma coisa? Tô com um abacaxi dos grandes pra descascar, viu, Alex? Tem que conversar com meu advogado. Ih, mas vem cá, coisa séria assim? Bota sério nisso. Estão querendo fazer pirão da minha cabeça. Se tiver alguma coisa que eu posso te ajudar, eu... Não, obrigada, Alex. Olha, mais tarde eu volto pra academia pra fazer uma sauna. Se você ainda estiver aqui, a gente pode conversar com mais calma. Tá bom. Não, você não sabe, amor. O mestre tá em alfa. Eu acho que ele tá em repouso alerta. Eu acho que ele tá tirando uma sonequinha de leve, né, moleque? Ô, mestre, você está consultando alguns guias? Que coisa de Candelária. Ele deve estar consultando os oráculos, os grandes mestres do judô. Como você está garelando desse jeito, deve estar difícil pra ele.
tomei uma decisão muito séria e queria que vocês fossem os primeiros a saber. Hoje vai ser minha última aula aqui na Malhação.